vocês, começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é uma segunda-feira, agora já são mais de meio-dia. Vocês viram, gente, na parte da manhã, o café da manhã que a gente tomou, que delícia. Foi a primeira vez que eu monto uma mesa, assim, de café da manhã, sabe? Me senti muito orgulhosa. Fiz o bolinho de chuva, preparei o bolo de milho e nós estamos com uma visita aqui em casa, um casal de amigo nosso lá de Pouso Alegre, o Lucas e a Breila, que fazia muito tempo que a gente não se via. E fazia muito tempo também que eles não vinham pra cá, né, pra nossa cidade. Antes a gente morava em Paraisópolis, mas aqui em Consolação eles nunca vieram, aqui na roça. Então a gente hoje vai passar uma tarde muito legal, depois a gente vai lá no Lago de Peixe mostrar pra eles. A gente vai lá em cima na mina, vou fazer um almoço no fogão a lenha hoje e vamos passar o dia aqui. Aí eu vou compartilhando junto com vocês. E ontem, gente, choveu muito, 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 o dia inteiro, antes de ontem também. Hoje tava chovendo só bem de manhãzinha, mas depois que a gente acordou, acho que a gente acordou era quase 9 horas. Aí não tava chovendo mais. Aí já coloquei roupa no varal, que eu mostrei pra vocês, né? Ali, ó, as coisas de cozinha, que a gente sujou muito pano de prato, gente, por causa do Natal. Toda hora a gente pegava um pano pra limpar alguma coisa, pra limpar a mão. Então já aproveitei pra lavar tudo. E ali fora, ó, tá o varal de chão que eu coloquei as toalhas, tá vendo? E eu acho que já vai estar seca. E ainda tô lavando mais roupa ainda. Daqui a pouco eu vou pôr no varal quando a máquina terminar. E olha minhas 11 horas, gente. Que na parte da manhãzinha, quando eu gravei pra vocês, tava só um botãozinho, né? Olha agora como que ela abriu. Gente, ela é muito linda. E tá cheio de botão. Olha aqui. Tem botão aqui, botãozinho aqui. Olha esse, que tamanho, botão. Tem muito, ela vai ficar linda. E é isso, gente. Tomamos nosso café, graças a Deus. Foi sucesso o bolo, gente. Todo mundo ama, né? Bolo de milho. Não tem como não gostar com um cafezinho, então. Delicioso. Minha amiga tá aqui tomando banho. E daqui a pouco a gente vai sair pra passear aqui na Rosa mesmo. Vai explorar aqui o ambiente. E depois vou fazer almoço. Eu não sei se eu vou fazer uma lasanha ou se eu vou fazer almoço, tipo arroz, feijão e alguma carne. Não sabemos ainda. Mas eu acho que a gente vai fazer lasanha sim. Só que eu não vou fazer agora, porque a gente acabou de tomar café, a gente comeu pra caramba. Então ninguém tá com fome. E lasanha também é rápido, né? Depois que eu monto ela, só colocar no forno, é coisa bem rapidinha. Aí eu acho que eu vou fazer lasanha mesmo. E é isso, gente. Bora lá acompanhar meu dia de hoje. Gente, viemos aqui agora aqui no lago mostrar pra eles. E olha aqui, quem sempre nos segue, você já até sabe quem que é, né? A Nina e o Pretinho. Segue a gente por todo canto. E olha quanto mato que cresceu aqui. Antes não tinha, mas por conta da chuva, né? Aí tá com bastante mato. Vou gravar ele ali pra vocês. E olha os bezerrinhos, gente. Olha aquele ali, que fofo. Pequenininho. Ai, meu Deus, quando ele dá um abraço. Aí o Diogo tá ali mostrando o peixe pra eles. Desculpa, deixa eu ver se dá diferença. Olha o barulhinho, você ouviu? Não consegue chegar, não. Não? Olha lá, vamos ver, vamos brigar. Ah, você pescou um peixe que esses dias, né? Eu fiz uma foto. Tá começando a chuviscar, né? Nossa, aqui dá pra montar um guarda-sol. Tipo um quiosque, né? De praia. Nossa, e ficar. Já pesca o peixe, já põe na churrasqueira. Em casa, você falou? Já era. Nossa, uma nadar, churrasqueira. Dá até pra nadar aqui nos cuscos. Oi, sabe o que a gente já viu aqui? Cobra. Cobra pequenininha dando. Uhum. Será que é fogo? Comia os lambarizinhos. Não, ele falou que aqui no raso não é. Aqui mas você vai entrando. Dois metros e pouquinho lá com o mês, né? Não, dá pra nadar aqui de boa. Eu não tenho coragem, não. Eu também só não. Só se pegar uma boia ou um colchão inflável e... Mas eu acho que eu não tenho medo nem... Coragem. Eu não tenho medo nem tanto do afogamento, eu tenho medo de bicho. Ó a arte da Tati. Ó a arte, gente. Vamos tá ver. Tá filmando, agora eu vou sair. Vamos ver se vai dar certo.
Conseguiu? Filmei, hein? Aí vem pra ele que coisinha mais linda. Nossa, se ficasse desse tamanho, eu ia pôr no meu quintal. Da hora, né? Eu queria que dormisse comigo. Vem, filha. Quando a menina não consegue vir, ela chora, sabia? É que ela começa. Vem, filha. Vem. E quando eles molham a patinha, que fica assim? Aham. E que dou pretinho. Tá lá na casinha, tomando água. Ó, oh, gente, a Nina já cansou. Deixa eu mostrar ela. Tá bom, Nina. Ô, Nina. Cansada, que coragem, filha. Ó o pé, gente. Deixa o pretinho tá ali no chão. Tadinho, já que eu pego ele também. E por aqui tem um lagarto enorme. Vamos ver se a gente dá sorte de ver ele hoje. Ele é muito, muito grande. Vocês não falaram oi ainda no vídeo, gente. Fala oi. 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 Já que perde a timidez. Ele mora aqui, né, mãe? Por aqui? Aqui é uma das casas dele, mas a outra é mais forte ali. Tá grandona, tem uma caverninha. Tipo uma gruta, né? Aqui, ó. Tem mais uma ainda. Tem outra ali na frente maior. Não, e ela nunca gosta que pegue ela. E agora, na hora que ela quer, que ela tá cansada, aí ela não liga, né? Vem, feio. Vou pegar ele, tadinho. Né? Tá cansado? Porque eles são cansados, mas eles gostam de jantar. Aí, gente, ó, eles cansam, mas eles caem atrás. Né, filho? Vou carregar ele um pouquinho. Mas ele não quer, tá vendo? Ó, a culpa não é minha, gente, ele que não quer. Põe no chão. A gente veio aqui em cima, pessoal, mostrar onde que é a mina para eles verem. Só que a questão é que tem vaca aqui também. E vocês sabem que eu tenho medo, né? Aí tá todo mundo lá e eu aqui sozinha. Porque eu fico esperando a vaca ir embora, só que a vaca não vai. Aí eu fico esperando o momento certo de ir. Quando vem, eu tô sozinha aqui no meio da vaca. O pretinho tá ali, a Nina tá ali. E os três estão lá na frente, enfrentando. Eu tenho medo. E eu tô aqui pertinho da porteira. Qualquer coisa eu pulo ali, ó. Porteira não. A cerca. Eu pulo a cerca e saio rolando, nem vejo. Mas eu não encaro. Eu tenho muito medo. Esperar. Quando o caminho estiver livre, eu vou. Enquanto isso, os dois estão aqui. Sentadinho. Esperando também pra ir. Estou me protegendo. E a Nina tá chorando. A questão não é nem sujar o pé, escorregar e cair, né? Porque lama é o que mais temos. E as vacas tá ali. Pelo amor de Deus, que medo. Mãe, mas e a vaca, Diogo? Agora tem que todo mundo ir pra lá. Não, vai descalço. Vamos lá, tem que sujar o pé. Obrigado. Oh, não. Oh, não. Quer ver o pote? Sério? Não, mas tem que ir pelo meio aqui, aí tá fácil. Grena, pisa aqui onde eu pisei. Não, tem que ir todo mundo pelo meio. Então não... É, todo mundo por aqui, ó. Eu vou na frente, se eu for na frente, vocês vão. Vamos, vai. Se vocês não forem, vocês estão condenados. Então vai, tem que ser por aqui, ó. Ah, você que sacanagem. O quê? Já fez a unha. Não, depois eu lavo.
Aqui, aqui no meu pé, aqui. Vai, amor, aqui, Diogo. Tem que ser aqui. Ah, tá verde. Ó, ó. Ai, que nojo. Puxa, eu queria pegar aqui, ó. Ai, quase caí. Olha o barulhinho, Breira. Vai, Breira, vai, pisa aqui. Ah! Ô, Breira, vai, pisa aqui, ó. É o bobo. Ô, oh, tá. Pisa aqui, ó. Agora já foi. Pessoal, acabei de fazer almoço aqui pra gente almoçar. E adivinha que horas são? 4 e pouco já, né? Sim. Quase cinco? 4:30. 4:30 da tarde, gente. Só agora foi sair almoço. Tá todo mundo com fome. Mas é que a gente tomou café muito tarde. E a gente comeu bastante, né? Daí na hora do almoço mesmo a gente tava sem fome. E como o mercado só abria 1 hora da tarde, a gente foi comprar as coisas pra fazer. Já era quase 2 já. Porque a gente tinha ido lá em cima, né? Ver a mina. Aí, rolamos. É só agora que saiu o almoço, ó. O arrozinho tá pronto. Aqui está a lasanha, gente. Olha que delícia. Olha que linda. Estamos com fome, hein? E eu tô morrendo de fome, tô até passando mal. E aqui está a batatinha frita. Leva lá, amor, na mesa. Vou levar a lasanha também? Ah, não. Deixa que eu levo. Eita. Acabou de passar o tempo da lasanha. Tá bem bonita, ó. Gente, nossos amigos já foram embora. E agora eu vou tomar um banho, vou dar um jeito nesse cabelo aqui. Olha a situação que tá. Quando chove, ele fica tudo assim pra cima, ó. Eu até comentei lá no meu Instagram que eu estava querendo voltar a fazer... alisar o cabelo, né? Mas não progressiva. Mas fazer um botox. Não sei se é a mesma coisa. Não, se é a mesma química. O Diogo vai comer de novo, gente. Não aguenta mais comer. Nem ver comida na frente.